Practice 6, number 1. A festa. A festa. A festa. Number 2. A comida. A comida. A comida. Number 3. A solteira. A solteira. A solteira. Number 4. A moça. A moça. A moça. Number 5. A filha. A filha. A filha. Number 6. A mesa. A mesa. A mesa. Number 7. A casa. A casa. A casa. Practice 7, number 1. O carro. O carro. O carro. Number 2. O estado. O estado. O estado. Number 3. O amigo. O amigo. O amigo. Number 4. O saco. O saco. O saco. Number 5. O americano. O americano. O americano. Number 6. O medo. O medo. O medo. Number 7. O tráfego. O tráfego. O tráfego.